Ser uma mulher empoderada é saber quais são os seus sonhos e correr atrás deles. Não depender de ninguém para tirar algum projeto do papel. Ela busca o seu lugar na sociedade, sofre, mas mesmo assim não baixa a cabeça e sabe que tem o direito de ser quem ela quiser. A mulher empoderada não busca a perfeição, porque isso não existe. Ela corre atrás dos seus sonhos, busca o seu lugar e sempre quer algo mais. Não depende de ninguém além dela mesma para crescer. Ela se aceita do jeito que é, sem seguir o padrão da sociedade. A mulher empoderada não julga qualquer posicionamento de outra mulher. Muito pelo contrário, ela dá apoio e força para vê-la vencer. Feliz Dia da Mulher! Uma mensagem do Sindicato dos Municipários de Erechim.